Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Júlio César Sanches, sou coordenador da pós-graduação em Direito Imobiliário, Negócios e Transações Imobiliárias da plataforma ISO, a Escola Superior Universitária. É uma pós-graduação focada na prática. Vamos bater um papo aqui? O assunto é muito interessante. Quero fazer um convite a você fazer a minha pós-graduação e também ter acesso ao livro do professor, o Manual de Prática em Direito Imobiliário. Nesse momento, quero conversar com você. É um assunto que eu atendo muito aqui no escritório de advocacia. Nós temos que ter muitos cuidados em relação à compra e venda de imóveis, muitos, na locação também. Mas não é diferente no leilão, hein? Muita gente acha que comprando no leilão, está comprando um imóvel, não vai ter dor de cabeça. Aí que mora o perigo. Vai comprar no leilão? Verifique se esse leilão não é falso, né? Não é um golpe. Eu já falei isso em outra aula. Vai comprar no leilão? Verifique também o edital, leia o edital inteiro. Verifique a documentação do imóvel, né? Se ele está atualizado, é importante também. Outro detalhe, verifique se o imóvel tem gente dentro do imóvel ou não, se ele está ocupado, porque depois quem vai ter que fazer ações pertinentes para desocupar, recuperar o imóvel, é você. Então fique atento em relação a isso, hein? Outro detalhe importante, se você quiser desistir, você tem o direito de desistir no leilão, isso é importante lembrar, e cabe o parcelamento do leilão conforme o novo Código de Processo Civil, tá bom? Nós vamos tratar desses assuntos no decorrer das nossas aulas aqui no canal. Eu espero você. Um grande abraço.